Pra se fuder, por igual. Ficou mijado. Vamos apertar o start. Fala, meus putos. Seguindo pra vocês, é o SMzinho. E vamos começar a jogatina do Sonic, relembrando a infância na marotagem. Eu quis e foda-se. E antes de começar a jogatina, eu vou dar um pau no cu. Tudo é botão de pulo aqui, velho. Tá bugado, foda-se. É isso aí. Eu sou um merda. Porque eu já cairia, eu já saía desse lado aqui, ó. Mas ele não quer fazer, então eu não vou me estressar. Tu acha que eu vou me estressar com isso? Jamais. Eu quero pegar o sapatinho. Não é isso aqui, não. Isso aqui é uma mola. A mola é o caralho. Sapatinho, não. Aqui já é o robô Tinoco, hein? Robô Tinoco, hein? Que eu tô ligado. Opa. Ah, é. Pega só, fica só com a moedinha, mega. É isso aí, o Robotnik é o vilão mais bosta que eu conheci. Porque o cara nunca conseguiu pegar o Sonic, que é um bicho, tá ligado? Tem uma coisa errada, velho. Você, por exemplo, você segurava. Era um botão. Pô, filho da puta, vai tomar no cu. Tem um botão que você segurava, que você fazia o Sonic marcar a carreira. Como vocês viram que eu fiz no 2, na verdade, né? E, ou será que no 1 ele não conseguia fazer isso? Não sei, eu não lembro, na verdade, né? Muitos anos que eu joguei Sonic. Então não tenho como dar um veredito profissional. Porra, Marble Zone é foda, velho. Vai tomar no cu. Essa fase é do caralho. Essa fase aqui, amigo, rendeu altos rage. Vai, minhoca, minhoca, minhoca. Não, é, dá pra você fazer o bagulho, mas eu não sei. Tem algum botão aqui que tá errado. Ou não, foda-se. Epa. Vaza. Aqui não, aqui é perigoso. Vem pra cá porque a gente vai pegar o Cubon. E fica zoeiro. Essa trilha sonora é muito legal, velho. Na moral, muito boa, velho. A se fuder. E o bom do Sonic é que não tem aquela... essa viadagem da galera de... de você voltar o mob ficar spawnando. Toma no cu. Pegar a biruta aqui pra ficar zoeiro. E já era. Eu só lembro... eu lembro do... de um cara que ele faz vídeo de... fazendo voz de jogos, tá ligado? Eu não lembro agora o nome do canal dele. Que ele, se eu não me engano, ele fez... desse cenário que ficou show pra caralho, velho.